Pessoal, saindo aqui da fonte Rocha Branca, para ouvir alguma coisa aí. É um Volkswagen, né? Mas faz barulho igual 608. Hoje é sexta-feira. Eu acho que hoje é dia 4 de agosto de 2024. Agora é 11, mais ou menos 11h30 da manhã. Saindo aqui de Embu das Artes, região de chacras, né, de sítios. Coloquei o celular para gravar aí para ver se como é que fica, né? Não trouxe suporte. Deixa o cara passar ali. Pode vir. Alô? Está pesado, carregado de água mineral também. Caminhão 690 ano 87 da Volkswagen, baú
as galinhas. Grande galinha, sai. Quase que eu mato. Aí, como eu disse, aqui é a região de chacras, de sítio, manancial, né? Muito rio, muito lago. Essa estrada aqui chama Estrada para Votorantim. Aí essa aqui é a Estrada Caico. É um nome estranho, né? Deve ser nome de índio. Aí já muda de nome, né? Fernando Batista Medina, é o nome dessa avenida. Depressão. Aí o pessoal estaciona carro, fica ruim para andar de caminhão, viu? Agora a gente vai pegar a Avenida Vereador Jorge de Souza. Vou passar ali perto do Parque Riso. Vou aproveitar e mandar um abraço aí pro grupo Feira Pia na BR. Amigos dos Estradeiros. Passar a carreta aí movida a gás. É maior, só que tem mais força e anda melhor do que esses caminhãozinhos aí, né? Olha lá, gás. São 4 cilindros de cada lado. Aí é assim, pessoal, caminhão velhinho assim, ele é mais para puxar peso, né? Puxar mais forte, não é caminhão para correr. Então, se você estiver atrás de um caminhão assim de talento, é porque ele está pesado. Sai de trás. Ele não pode correr.
fiquem atrás de caminhão. Se eu acessar ali a rodovia Regis Bittencourt, a gente pega um pedacinho aqui da Elia Yazbek. Vamos seguir aquela carreta. Patrão, tem uma dessa aí, meu ex-patrão, tem uma dessa aí, ó, aí. E esse caminhãozinho que tá sem buzina, a pessoa passa por mim buzina, mas não posso comentar que não tem. Regis Bittencourt, sentido São Paulo, sentido ali o Rodanel Mário Covas. Andar três, não. Desde ali da alça de acesso ali que eu tava dando seta pra entrar. E eu sou uma pessoa que a pessoa deu certo, deixa passar. Só esse Covid então não tá dando pra gravar direito, que tá caindo a internet. Tá caindo a internet não, o pessoal tá mandando mensagem, então sai do vídeo. Beleza? Então fica assim então. Outra hora a gente eu gravo com mais cuidado. Tchau, obrigado. Passando aqui pela Ambev do Imbu.